Valeu, Celso. Você que tá babando aqui, por causa que esse negócio dessa dentadura tua não tá. É aqui, ó. É aqui, aqui. É aqui, ó. Aqui tu baba aqui, assim, ó. Tem que fazer o seguinte: vou ligar pro Celso, vou pedir pra te atender. Pra você ir lá, naquele teu dentista lá, o Habib. Nossa, ir lá consertar lá. Você porque é o médico. É a mesma coisa, tudo na mesma coisa. Resumo, vou lá. Plim. Ah, continuo com a história de que o bichinho, meu, de novo aconteceu a mesma coisa com o meu bichinho, meu passarinho. Acabou o meu passarinho, aconteceu a mesma coisa. Até que choveu um pouquinho hoje, mas ele, tadinho, não teve nem tempo. É outro, é o filhote dele, bota o filhotinho dele, bota. Morreu o filhote. Ah, calor. Foi pedir calor. Quero chuva, vem a chuva. Morreu. Corta, mãe, morreu. Esse era o filhotinho dele que eu também treinei. Eles pedem chuva, cai raio. Eu vou acabar com esses passarinhos. Pim, já acabei com esses passarinhos. Pensa em Emerson. Ele tenta até não aguentar mais e consegue o telefone de Valéria. Uma amiga comum consegue. Os dois começam a se falar, começam a namorar. 2 meses depois, Valéria descobre que Emerson acabou de sair da cadeia. Ela termina o relacionamento. Mas ela está grávida. Ela está grávida. Emerson diz: mas você está grávida? Vamos ficar juntos? Eu, não, você saiu da cadeia. Aí, ela consegue, com o tempo, uma medida que deixa ele bem longe dela. Mas era só um engano. Porque essas decisões judiciais não valem absolutamente nada. Por quê? Por uma razão. A justiça determina e ninguém controla. Foi nessa brecha que ele vem exatamente agir. Põe no Cidade. A vida em liberdade atrás das grades. Muitas grades. Grades por todos os lados, mesmo com toda essa altura. E ainda assim, a porta principal de entrada da casa já foi quebrada com chutes e pontapés. Esta foi substituída. Quem vive sob constantes ameaças não consegue encontrar outro sentimento além do medo. Medo de absolutamente tudo. Não vive, né? É medo constante. Medo que é representado em uma única pessoa. Emerson Silva Barreto, de 33 anos, um ex-namorado de Valéria. O relacionamento entre a Valéria e o Emerson começou de uma forma diferente. Uma amiga dela passou o número de telefone para o Emerson, que começou a ligar. Essas conversas se tornaram mais frequentes, cerca de um mês falando ao telefone, até que fosse marcado o primeiro encontro. Até ali, a Valéria acreditava que tinha encontrado alguém com quem ela queria se relacionar, queria namorar. Quem era o Emerson nesse primeiro momento? Uma pessoa maravilhosa. Ele ouvia dele tudo o que uma mulher queria ouvir. O namoro durou cerca de 2 meses aproximadamente e até aquele momento tudo ia muito bem. Foi um domingo quando a Valéria foi até a casa da mãe do Emerson para conhecer a família dele. E lá ela teve uma triste surpresa. A ex-sogra chamou Valéria para uma conversa franca e disse que o filho recentemente tinha saído do sistema penitenciário. Que no passado ele tinha uma vida no crime, uma vida bandida. Com essas informações, a Valéria terminou o namoro. Começavam então todos os problemas. Emerson tem uma longa ficha criminal. Já foi condenado e chegou a cumprir pena. Entre os crimes estão roubo e receptação.
O ex-namorado sempre tentou reatar o relacionamento. Valéria não aceitou o Emerson de volta. E as ameaças de morte se tornaram constantes. Ela conta que tudo piorou muito um mês depois do fim do namoro, quando ela descobriu que estava grávida. O Emerson viu a filha uma única vez. Ela tinha um mês de vida, era recém-nascida. Ele veio até a casa da Valéria e ainda no portão, ela autorizou que ele pegasse a filha nos braços. Ele ficou rapidamente com a criança e logo devolveu para o colo da mãe. Imediatamente começou a agredir a Valéria, que estava também na companhia da outra filha de 11 anos, que ficou apavorada. Depois de bater na Valéria, ele foi embora. Depois disso, inúmeras outras vezes o Emerson veio até aqui. Lá da rua, ele começa a gritar as inúmeras ameaças e a Valéria não sabe mais a quem recorrer. Valéria tem uma filha de um primeiro casamento que tem 11 anos. A criança que ela teve com Emerson tem 2 anos. E há cerca de um ano, Valéria se casou com outro homem. O que provocou ainda mais a fúria de Emerson, que agora está vivendo nas ruas. Ele ainda vai até a casa de Valéria quase todos os dias. Ela registrou 3 boletins de ocorrência. Cada vez que Emerson vai até a porta da casa de Valéria, a primeira providência da mulher é ligar para a polícia. Quando chega, que ele vê a polícia, ele já vai embora. Mas teve um caso que um policial conseguiu falar com ele, mas só orienta ele que não pode chegar aqui perto, que não pode chegar próximo de mim. O que não acontece, ele vai embora naquela hora e depois volta de novo. Nas 3 vezes que apanhou de Emerson, Valéria passou por exames de corpo de delito. Ela conseguiu a determinação judicial que, na teoria, impediria Emerson de se aproximar da ex-namorada. A justiça autorizou que o Emerson tivesse contato com a filha, que ele visitasse a bebê logo recém-nascida. O medo, o desespero da Valéria, claro, passaram a ser ainda maiores. E ela entrou na justiça e conseguiu uma liminar com que o Emerson ficasse proibido de ver a criança. Mas, para ela, essa decisão da justiça não representa a segurança dela e da família. Ou seja, o juiz decidiu que ele agora, nesse momento, não pode visitar a bebê. Não, não pode, porque a última vez que ele veio visitar, quando ele me devolveu a menina, ele me agrediu com a menina no colo. Valéria batalha muito para ajudar o marido a sustentar a família. Conta com o amor incondicional das filhas, especialmente da mais velha, que tenta entender o drama da mãe, apesar da pouca idade. Eu quero viver. Eu quero que ele me deixe em paz, para que eu possa viver minha vida, eu e minha família. Porque assim não estou vivendo. Viver, ficar em paz, mesmo com a medida que lhe garantiria o sossego, evidentemente, essas medidas não servem para absolutamente nada, a não ser para limpar a consciência da justiça. Fizemos algo, mesmo sabendo que nada está sendo feito. E a nossa Fabiola Rabo de Arraia tem mais informações sobre o caso. Fabiola, boa noite. Boa noite, Marcelo. Bom, a Valéria, vítima, continua correndo um grande risco. Como você falou, medida protetiva não serve de nada. Emerson tem que manter a distância, mas a verdade é que ele continua indo na casa da vítima, Marcelo, todos os dias. E as ameaças são constantes. Então, a vítima espera que a polícia peça a prisão dele. Enquanto isso, como ele foi solto recentemente do regime semiaberto por outros crimes, ele aguarda o julgamento em 2016 pelos crimes de roubo e receptação. Enquanto isso, a vítima continua correndo risco. Marcelo. E é isso mesmo. Obrigado, meu amor. E é exatamente isso. Mas deixa eu mostrar uma história. Daí não vê. Mostra ali, por favor. O que você está vendo é das penitenciárias onde aí estão alguns dos presos mais perigosos do país. Acorda para mim. Sequestradores, traficantes, assassinos e tudo junto. Resumo. Pouca gente entrou aí.
casualmente eu já entrei. Eu entrei quando todo comando vermelho, os caras que inauguraram o comando vermelho, eles estavam presos aí. Tinha um que era conhecido como Marechal. Aí também estava José Carlos dos Reis Ensina, o Escadinha, também o Carlos Gordo, enfim. Aí Bangu 1, né, naquele período, mantinha guardados os principais chefes do Comando Vermelho, todos eles já mortos, né? Escadinha foi morto. Eu me lembro que a gente teve uma conversa pouco antes dele largar o presídio. Escadinha era o cara mais conhecido do crime no país e ele me disse, pô, tô no regime semiaberto, mas nem quero ir porque vão acabar me matando. Mas depois ele recebeu uma condicional, saiu, só que aí na Avenida Brasil, que é uma das principais vias do Rio de Janeiro, ele tomou uns 70 tiros numa confusão logo depois de sair da cadeia. Pois bem, aqui muitas mulheres vão visitar. E essas mulheres também acabam presas, porque duas coisas elas vão levar por ordem dos companheiros que aí estão: droga e telefone celular. Tenta entrar de tudo que é jeito. E na revista acabam presas. E o telefone celular hoje, dentro de presídio, mais do que para comandar como é que as coisas estão fora, serve também, curiosamente, o telefone celular. Curiosamente não, né? É que os caras vão descobrindo, para falsos sequestros. Daí de dentro, os caras fazem coisas do arco da velha. Mas aqui, tinha uma que estava solta. Olha a cara dessa boneca aí. Tá vendo aí a boneca? Tem 20 anos, chama Bruna. Ela também visitava o presídio, só que aí ela teve que ficar na rua para comandar o tráfico de drogas numa das comunidades do Rio de Janeiro, do lado de lá da Baía de Guanabara, em Niterói, que é uma comunidade que eu conheço, que é a comunidade do Badu. Essa menina de 20 anos de idade, você olha, carinha linda, o apelido dela já demonstra tudo. Na verdade, traça o perfil certo dela. O apelido dela é a Esquartejadora. Exatamente isso. Ela é conhecida como a Esquartejadora da Baixada, porque ela age não só em Niterói, mas de vez em quando ela dá umas bandas pela Baixada Fluminense. E quem olha ela passando na rua arrumadinha, diz assim, nossa, que mocinha arrumada. Pois ela é uma traficante assassina perigosa que agora a polícia também conseguiu colocar na cadeia. Põe no Cidade. Ela é jovem, perigosa e exibicionista. Nestas postagens de redes sociais, a mulher conhecida como a Esquartejadora da Baixada aparece segurando uma arma e avisa: estamos preparados para o que der e vier. Em outra imagem, ela está na praia e ameaça: muita luta para vocês me pegarem. Mas a luta da polícia não foi em vão. Bruna Maria da Silva, de 20 anos, foi presa em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Na delegacia, a jovem encarou a câmera, balançou a cabeça, mas não disse nada. De acordo com as investigações, além de traficar, ela gosta de matar seus desafetos. Além de Bruna, PMs do Batalhão de Duque de Caxias prenderam Luana de Souza Espírito Santo, de 18 anos, e Rondinelli de Oliveira dos Santos, de 21. Nossa equipe acompanha agora com exclusividade os homens do 15º BPM, que é o Batalhão de Duque de Caxias, e nós vamos agora conhecer o esconderijo da mulher, que é apontada como a esquartejadora da Baixada. Nós chegamos agora ao endereço, por coincidência ou não, o esconderijo da Bruna e dos comparsas fica na rua Fortaleza, aqui em Campos Elíseos. Essa é a casa número 24, a residência onde o trio foi encontrado. A gente vai entrar aqui, a gente observa, pode passar, Gilberto, que a casa está revirada, uma casa de poucos cômodos.
Aqui uma área de serviço. Essa casa, segundo a Polícia Militar, foi alugada pelo Rondinelli e servia como ponto de indolação, que é o preparo da droga antes da venda do entorpecente. Aqui, olha, nós temos um colchão ainda no plástico, uma televisão, poucos móveis, ali atrás uma cozinha. Segundo os PMs que fizeram a apreensão do material e a prisão dos três, a Bruna estava aqui na sala, não ofereceu resistência, e aqui atrás, no quarto, dormiam a Luana e o Rondinelli. A Bruna, ela é apontada, segundo as investigações, como chefe do tráfico de drogas na comunidade do Badu, que fica em Parque Bom Retiro. E ela seria responsável pela execução de várias pessoas. A Polícia Civil está investigando isso. Eles vão cruzar informações com várias delegacias para levantar inquéritos onde possa surgir o nome da Bruna. Aqui na delegacia, Bruna não quis falar com a imprensa, mas aos policiais militares, ela disse que não se preocupa com a prisão, porque tem apenas 20 anos e que pode ficar no máximo 30 anos na cadeia. Ela, que já havia sido presa em 2013 por associação ao tráfico, é investigada, segundo a polícia, em pelo menos 2 inquéritos de homicídio. Mas o número de vítimas da jovem conhecida como a esquartejadora da Baixada pode chegar a 5. E olha agora a viatura do 15º BPM chegando aqui à delegacia de Campos Elísio. E aqui é o farto material que foi apreendido na casa alugada pelos traficantes. Olha que mostra aqui, Gilberto, nosso cinegrafista, a quantidade. Isso aqui, olha, a maconha de 10. Aqui nós temos também, olha, mais drogas com a inscrição, inclusive, ó, a Badu, inscrição da comunidade. Aqui, ó, o material para indolação são pinos ainda vazios, mas aqui embaixo, olha, a gente já encontra aqui ao lado já o pino preparado, entorpecente pronto para venda. Os policiais vão começar a retirar aqui embaixo, olha, mais material para indolação, tem balança de precisão, tem peneira, faca, bastante coisa. E aqui, olha, as armas que foram apreendidas. Além disso, mostra aqui, Gilberto, olha o policial como é que está com os braços aqui carregados da substância que os bandidos usam aí para preparar a droga. Olha aqui, é mais material, são os saquinhos que eles colocam aí, geralmente, a cocaína. De acordo com as investigações, Bruna também pode estar envolvida em roubos na região. Uma policial militar do BPVE, o Batalhão de Vias Especiais, que teve o carro roubado em Caxias em outubro do ano passado, já teria reconhecido a suspeita como autora do crime. Se não fosse um grande conjunto de prisões, Bangu seria um município de pequeno a médio porte. Ali vivem cerca de 22 mil homens e mulheres já sentenciados ou à espera de julgamento. A todo instante, sai gente que já pagou o que devia à justiça. Nunca mais complexo. Mas a toda hora também chega. E nem sempre quem chega é bem-vindo pelos próprios bandidos. De cada 5 detentos, um está condenado a morrer dentro da cadeia. 2 desses homens dividem a mesma cela. Elder David Marinho é réu confesso de um crime bárbaro, o estupro e assassinato de uma menina. Tava bebendo e de repente bate esse negócio na minha cabeça de eu fazer isso. O corpo de Rebeca, de 9 anos, tinha marcas de agressão e de violência sexual. Elder foi preso quando tentava fugir para Fortaleza. O rapaz, de 22 anos, já havia sido condenado pelo estupro de outra menina. Uma criança de 4 anos, que vivia em Juazeiro do Norte, também no Ceará. Na cela de Elder está outro homem envolvido num crime de repercussão nacional. Ele se chama Alcimar Alves, de 44 anos. Alcimar responde pela morte violenta de uma colega da universidade. Eu estraguei 2 vidas, principalmente na família da Pâmela e minha família. Estou aqui para pagar pelos meus crimes. O corpo de Pâmela Belarmino, de 19 anos, foi encontrado numa praia, na zona norte do Rio. A jovem teria lutado para não morrer. Havia arranhões no braço de Alcimar, que na cadeia contou como matou Pâmela.
Eu estrangulei ela, com as mãos. Alcimar e Helder sabem do risco que estão correndo. Eu vou morrer aqui dentro, não sei se é aqui dentro ou lá fora, se eu for sair algum dia. Para evitar que justiça seja feita pelas próprias mãos, foi encontrada uma saída. Separar dos demais presos a multidão de internos marcados para morrer. Eles ocupam a penitenciária conhecida como Bangu 2, um instituto penal e duas cadeias públicas. Total de presos sob ameaça, 4.033, ou seja, cerca de 20% da massa carcerária de Bangu. Esta cadeia pública, conhecida como Bangu 9, é destinada aos presos que o sistema penitenciário classifica como neutros. São aqueles que não pertencem à facção criminosa. Um exemplo, os estupradores. Mas também aqueles que faziam parte de um determinado grupo, saíram ou foram expulsos, estão jurados de morte. Só aqui existem 391 detentos neutros, que correriam um sério risco de morrer se estivessem em outras penitenciárias daqui de Bangu. A partir do Rio de Janeiro, os chamados neutros espalharam pânico por todo o país. Usando celulares que entram na cadeia, os bandidos se especializaram no crime do falso sequestro. Neste telefonema, um preso imita uma voz feminina, tentando se passar pela esposa do homem que está na linha. Vem cá, fala com o seu marido, fala com ele. Pô, mas fala calma, querido. Este preso comandava uma rede de extorsão formada dentro de uma penitenciária. Os telefonemas eram dados por outros detentos, dezenas de outros. Quantas pessoas trabalhavam para você? Já chegou 30, 20, até mais. Os cabeças do falso sequestro estão isolados em celas individuais nas galerias de Bangu 9. Novos bloqueadores de celular estão em teste. Eles foram instalados ao redor da cadeia, onde não se tem sinal de telefone. Mas o próprio Estado admite, os bloqueadores não são totalmente eficazes. Das 26 unidades do complexo de Bangu, apenas 4 têm aparelhos que bloqueiam parcialmente as ligações de celular. E ainda há uma queda de braço contra as empresas de telefonia. A Secretaria de Estado, que administra Bangu, pede que as antenas de celular parem de emitir sinais para a região do complexo. O Serviço de Inteligência da Administração Penitenciária, em parceria com o Ministério Público, rastreia ligações feitas de dentro da cadeia. Especialistas em escuta telefônica tentam identificar o preso que está na linha, cruzando o teor das conversas gravadas. No ano passado, só em Bangu, foram apreendidos 1.049 celulares. Na tentativa de escapar da revista, homens e mulheres escondem telefones e drogas dentro do próprio corpo. É dia de visita no maior conjunto de penitenciárias do país. Mães e mulheres, filhos e amigos, centenas vão passar por uma primeira revista na portaria que dá acesso ao complexo. Inspetores procuram por armas, drogas e celulares até na comida que entra na cadeia. De repente, um homem é retirado da fila e levado para um carro de patrulha. Ele portava documentos, dinheiro e algo mais. Flávio Nascimento Pinto é enfermeiro na região dos Lagos, no estado do Rio, onde ficam cidades bem conhecidas. Eu trabalho em Búzios e Arraial e Cabo Frio. Hospital particular, hospital público? Público. Flávio levava saquinhos de maconha. Ele iria esconder a droga dentro do próprio corpo, antes de uma segunda revista, na portaria da penitenciária onde está um amigo. Onde é que estava essa droga quando você foi preso? No meu bolso. Quanto que você ia receber? Nada. Se tivesse olhado antes para este cartaz, o enfermeiro talvez teria pensado duas vezes antes de entrar para a estatística.
237 visitantes foram presos na entrada de Bangu, mais do que o triplo das prisões em 2008, quando foi comprada esta máquina, o scanner, o primeiro e único para o complexo de Bangu inteiro. O aparelho revela as mais engenhosas tentativas de burlar a inspeção. Também mostra o risco a que as pessoas se expõem. Esta imagem foi feita quando um grupo de presos voltava de um fim de semana com as famílias, um benefício previsto em lei. Veja o que um dos detentos engoliu. A gente começou a passar eles aqui pela Scania. Aí nós pegamos ele com essas cápsulas aqui. 87 cápsulas que esse preso se encontrava, de cocaína. A droga não era para mim, mas infelizmente... Nós encontramos o preso inicialmente condenado por estupro. Ele diz que apenas se prestava ao papel de mula. Eu mesmo não ia vender nada, a droga ia ser vendida, mas eu só ia ser pago pelo que eu fiz, que eu só portei a droga. O rapaz perdeu o direito de visitar a família e ainda acabou sendo condenado por tráfico, mais 8 anos de cadeia. Arquivadas no computador, imagens e mais imagens de droga escondida dentro do corpo, também de mulheres. Visitantes que levavam o entorpecente no aparelho genital. Aqui, essa aqui, droga, bem aqui. Tá bem nítido pra gente aqui, entendeu? Elas botam às vezes na camisinha e introduzem dentro delas. Geralmente vem maconha por fora e cocaína por dentro. Essa aqui é uma outra. Tudo é droga. Essa foto, por exemplo, aqui, tá vendo essa mancha aqui bem grande? Então, era droga também. Uma em cada 15 pessoas é escolhida para passar pelo scanner. Que critérios usar quando se tem apenas um aparelho para 1.500 visitas diárias? Todo visitante que vai para esta penitenciária, conhecida como Bangu 9, passa pela máquina. Ali estão isolados os presos que praticavam o crime do falso sequestro. Para selecionar suspeitos que vão para as demais penitenciárias, recorre-se à experiência e à sorte. Uma ou outra às vezes que a gente vê que está nervosa já na fila e a gente coloca aqui para dentro, mas geralmente é aleatório, entendeu? É na sorte mesmo. Sorte de quem flagra. Azar de quem é descoberto. E um novo estrago na vida de pequenos inocentes. Estávamos na sala de revista quando um menino de 5 anos começou a chorar. Ele ia visitar o pai na prisão, indiciado por tráfico. Mas a mãe foi parada na revista manual. Ela retira algo de um recipiente com molho de carne e joga no chão. No detalhe, a droga. A mulher ainda tentou negar que o pacote era dela. Mais tarde, alegou que estava sendo ameaçada pelo marido. Ele falou, se você não chegar aqui dentro com isso, eu vou te bater aqui dentro. Se não, tapa na tua cara. Ela está grávida de 4 meses. Imagine se isso estoura dentro de mim. O que acontece com meu filho? O marido, preso há 1 ano e 1 mês, chegou a dizer que não sabia que a mulher estava com um pacote de droga. Mais tarde, Marcelo Mendes Ramos confessou que iria vender a maconha dentro da cadeia. Mãe de outras 2 crianças, a mulher, de 22 anos, foi levada para a delegacia de polícia. Naquela mesma noite, ela seria separada do filho. Ao sair da delegacia, a mulher do preso voltou aqui para o complexo penitenciário, mas já na condição de detenta. Ela seria levada para uma cadeia pública feminina, a porta de entrada do complexo. Mas pelo fato de estar esperando um bebê, será trazida para este lugar, a penitenciária Talavera Bruce, onde fica a cela das grávidas. Este caminhão trazia copos de suco para a última refeição dos presos. Já tinha passado pela muralha, quando um inspetor notou algo estranho debaixo da carroceria. Quando eu vi que não era fazer a parte, não era a peça do caminhão, eu puxei. Aí veio. Quando eu forcei que veio.
Aí está, um quilo de maconha preso a uma barra de ferro. São dois ímãs que estavam fixados nessa barra, que travaram, que não tinha como ele desprender com o movimento do veículo. São ímãs fortes, né? O veículo podia movimentar que ele não solta, não tinha como soltar. O motorista foi preso e indiciado por tráfico. O enfermeiro, detido com droga quando ia visitar um amigo, foi mandado para uma cadeia na região metropolitana do Rio e espera o julgamento. A mulher grávida, filmada pelo circuito interno com um pacote de droga, também não foi julgada ainda. Por fim, o menino de 5 anos, que testemunhou a prisão em flagrante da própria mãe, está hoje sob os cuidados da avó. E sempre essa situação dramática, né? Sempre a criança quem no final das contas paga. Tem dois lados que pagam. Criança, tirando a sociedade, né? Crianças e a avó. Que nesse mundo do crime, o que tem de criança sendo criada, né, pela avó, ninguém tem ideia. Se tivesse, e não tem solução. Eles vão para a cadeia e a primeira coisa que eles querem saber é como é que vão entrar. Drogas, o que vão entrar, drogas e celulares. Isso vale ouro. E cigarro, que também dentro da cadeia vale ouro. Ouro. E essa senhora, olha, 80 anos de idade. Dona Esmeralda tem 80 anos de idade. Cada ruga, cada marca nessa face conta uma história de uma vida. É um rosto que poderia ser uma dessas avós para criar crianças que os pais se metem em crimes e as crianças ficam abandonadas. Dona Esmeralda, 80 anos. Dona Esmeralda é casada, Dona Esmeralda. Dona Esmeralda é casada e ela tem um homem. Um homem, se bem que no mundo moderno hoje, se eu dissesse só 5 anos, Dona Esmeralda é casada, ela tem um homem. Se todo mundo dizer, mas é óbvio que ela é casada, tem que ter um homem. Mas no mundo moderno, não tem nada disso, não. O mundo hoje, né, não tem esse negócio. E o que que acontece? Ela tem, Dona Esmeralda, tem um amante. Um amante de 25 anos de idade, ela tem 80. De repente, ela descobre que Vandré, o amante, tem outra, Cíntia, tão jovem quanto ele. Dona Esmeralda não se conforma. Como Vandré, de 25 anos, pode trocá-la de vez em quando para fazer um sapeque aiá na hora da prorrogação com a outra? Dona Esmeralda disse, não, sapeque aiá é no tempo normal e na prorrogação comigo, Vandré. Aí ela disse, mas não. Quer sapecar? Aiá sou eu. Aí, Dona Esmeralda, e te digo mais, disse Dona Esmeralda, óbvio porque ela não falou com essa voz, né? Ela falou com a voz mais melosinha. Ela falou com a voz nesse tom assim, tá me ouvindo? Ele sabia com quem ela estava se metendo. Pois Vandré se uniu com a Dona Esmeralda e ela olhou para a Dona Esmeralda e disse o seguinte, você é a primeira e sempre será a única. Dona Esmeralda riu e disse, eu estava pensando em te matar. Agora eu vou fazer uma coisa para o seu bem. Ela disse, qual? Nós dois vamos matar essa tua nova amante? Porque vai que você queira sapecar com ela, cai aí eu vou perder você, porque eu vou fazê-la e depois vai ser para cima de você. O André olhou para ela e disse,
Esmeraldinha, Esmeraldinha, você é um diamante. Põe no Cidade. A mulher que aparece nas fotos é Esmeralda Luciano de Antoni, uma viúva de 80 anos. Mas não se deixe enganar pelas aparências. Esmeralda é acusada de ter ajudado Vandré Centeno, de 25 anos, a ocultar o corpo de Cíntia Glufk em agosto deste ano. Vandré é o assassino confesso da colega de trabalho com quem mantinha um relacionamento amoroso. Ele ainda esquartejou o corpo. Uma parte foi enterrada em Porto Alegre e outras levadas em malas para São Joaquim, em Santa Catarina. Nas imagens das câmeras de segurança da rodoviária de Porto Alegre, Esmeralda aparece logo atrás de Vandré, carregando uma das malas. Em depoimento à polícia, Esmeralda, primeiro, negou tudo. Disse que nunca esteve em Santa Catarina e que desconhecia o conteúdo das malas. Mas depois revelou ter ciúmes e raiva de Cíntia. A investigação apontou também que o crime pode ter sido premeditado. As sacolas plásticas, as malas e as passagens para Santa Catarina foram compradas dias antes do assassinato. Esmeralda mantinha um relacionamento amoroso com Vandré, 55 anos mais novo que ela. 5 pessoas foram presas pelo crime. Esmeralda, Vandré, os 2 irmãos dele e ainda o sogro de Cíntia, que era casada. Vandré confessou à polícia que também mantinha um relacionamento amoroso com o sogro da vítima. Nossa senhora, negócio lá. Era tão difícil. Era uma confusão de sapé que aiá, que até a nossa Lisandro Gato entrou. Tá bonita com essa roupa. Obrigada. Tudo bom? Boa noite. Boa noite, tá tudo bem? Família tá bem? Tudo certo por aqui. Mesmo? Foi visitar. Tá, todo mundo bem. Foi visitar. E por aí, como é que estão as coisas? Ah, por aqui tá uma beleza. Vamos ficar conversando. Pega que eu pego uma cadeira pra gente ficar batendo papo. Aguenta aí. Olha aqui. Pega um cafezinho e umas bolachinhas também. Pega quem? Cafezinho. Ah, pensei outra coisa, entendi errado. Olha aqui, fala aí da dona Esmeralda, o dona Lisandro. Olha, Marcelo, esse rapaz, o Vandré, era um conquistador, né? Poxa, várias pessoas aí disputando a atenção dele. Mas de concreto que a gente tem aqui, 5 pessoas estão presas pelo envolvimento, né, na morte da Cíntia. A polícia não tem dúvidas de que todas premeditaram juntas esse crime. E o curioso é que cada uma dessas 5 pessoas tinha motivos bem particulares para querer a morte da Cíntia. A dona Esmeralda, por exemplo, confessou para a delegada, disse que gostava tanto do Vandré que faria qualquer coisa para ficar com ele, inclusive ajudou aí na ocultação do cadáver e também diversos objetos que foram roubados da vítima acabaram sendo escondidos na casa dessa idosa. Todos agora respondem por homicídio e também ocultação de cadáver, Marcelo. Então tá ótimo. Então tá bom. Obrigada, Lisandro. Dá um abraço em casa, tá? Tchau, tchau. Tá, dá um abraço. Pode deixar. Um abraço em todo mundo. Até logo. Tchau. Ela nunca vi ninguém mais sem graça. Ela fica sem graça, não sabe nem o que fala. E me dá as presas. Vamos, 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 vamos. Você vai vendo, você vai ver 2 presas. Elas nem se conheciam. Olha lá, uma tá entrando lá, tá dando meia de lado. Essa tá escondendo a cabeça. Agora vamos... Corta aqui pra mim. Corta aqui. Uma tem 18. E a outra tem 30, certo? Elas têm 2 namorados. Os 2 namorados já tinham sido presos por agredi-las. Mas depois voltaram a sair da cadeia. Quando voltaram a sair da cadeia, o que que eles fizeram? Se estou com uma vontade hoje, o outro disse, eu também. Ele disse, muito ou pouca? Aí o outro disse, muita. Aí o outro disse, eu também, muita. Aí você pensa assim, eles estavam saindo da cadeia, querem fazer sapé que é com as namoradas. Eles queriam bater nela de novo. Só que elas estavam um pouco cansadas de apanhar, né? Elas estavam um pouco cansadas de apanhar. Eles chegaram com uma cara de que estava tudo certo. Eles não vão poder mais ser presos. Nem mesmo vão poder contar a história de nada. Nada. Eles nunca mais, por sinal, vão falar.
Nunca mais. Na verdade, nesse momento, eles já estão debaixo da terra. Ela disse, era apanhar, não vou mais não. E eu, a outra disse, eu também não. Blum, acabaram com os dois. Põe no cidade. Ferida, abalada e detida. Esta jovem sofreu por anos até decidir dar um basta nas agressões cometidas pelo ex-namorado. Com celular, e com chinelo, soco, chute. Eu caí no chão depois. Aí, na hora que ele me bateu, eu caí no chão. Ele sempre bateu e a gente ficou junto 3 anos. E agora a gente separamos de vez, já tinha 6 meses. Aos 18 anos, ela tomou uma atitude dramática. Matou o ex. O mesmo aconteceu com esta outra mulher de 30 anos. Em julho, uma briga por causa de um cartão alimentação a levou a esfaquear o marido. As duas histórias têm muito em comum. As mulheres relataram à polícia que por anos fizeram papel de vítima dentro dos relacionamentos. Foram relações difíceis, conturbadas, repletas de brigas e até mesmo de agressões físicas. As duas relataram que essas agressões se repetiam dentro de casa e os companheiros, inclusive, já tinham sido presos por causa da violência. Mas a prisão não adiantou. Tanto a jovem do primeiro caso quanto a mulher do segundo se tornaram de vítimas autoras de um crime. Aí ele pegou, bateu na janela, pediu pra me abrir a porta. Aí eu falei com ele que eu não ia abrir, porque ele tava bêbado, tava drogado e ele ia querer me bater. Então tá bom, se você quer entrar, você vai dormir no sofá. Não deu nem tempo, eu abri a porta, ele já tava me batendo. Mas a madrugada foi assim, eu fui pra me defender. Ele foi me batendo, ele desceu o morro me dando cada chute. E o amigo dele perrindo da minha cara, ele falou que ia me matar. Mesmo alegando legítima defesa, ela foi responsabilizada pelo crime de lesão corporal seguido de morte. A gente não pode ultrapassar aquele limite da defesa realmente para que a gente não entre aí no cometimento de um delito. Deixa eu dizer uma coisa. Esses dois vão contar uma história. Vão contar uma história e, como você pode ver, eles estão presos. Uma história que há de envolver uma família. Exatamente isso. Uma mulher que já é viúva. Ela se casa novamente. E naquele momento, começa uma divisão de bens, uma divisão que tem que contemplar todos os lados da família. Ela novamente fica viúva. E o que aconteceu? Eu volto já já.